tenho 12 anos e quero saber como os morcegos contribuem para a natureza. Os morcegos desempenham diversas funções na natureza. Eles são fundamentais como polinizadores. Os morcegos também servem de alimentos para outros predadores, dispersores de sementes e também controladores de pragas, mantendo assim a biodiversidade dos ecossistemas que eles habitam em equilíbrio.